6. António de Pádua, a 7 de Nascimento. É 27. Boa! Boa! Entra a mão! Entra a mão! Entra a mão! Entra a mão, Gabriel! Entra a mão! Gabriel! Estourado, para na frente dele. Ô, Magro, ajeita só pegar. Horizonte, vê. Vem pra sua agora. Tava desamarrado. Ô, oh, sobe, Jurandir. Bora, Gabriel. Sobe pra pessoa, Jurandir. Tá na metade. Segura uma manga, Jurandir. Gabriel, isso. Subi bem, tá? Está uma punição atrás, bicho. Bora. Tá ganhando de uma punição, fica ligeiro. Alan Douglas Pereira de Nascimento, Carlos de Gorgon de Santos, António de Pato, a 7 de Nascimento, Edwin Nadibi, Alex Cabanas de Kipper. Gabriel, bora, vamos buscar, bicho, vai.
Gabriel ataca, pé, tudo, bora. Tá na metade, Jurandir, tá ganhando. Ô, Magrinho, vamos levar. Ô, Gabriel. Pressão agora, Marco. Gabriel, vou fazer uma vantagem antes, tá? Gabriel, faz uma vantagem antes. Sobe, sobe. Vou fazer uma vantagem antes, beleza? Bora. Fazer uma vantagem antes de raspar, vai. Cuidado pro outro pé. Defende o pé, defende o pé. Boa, boa. Passa, passa, passa. Vai, vai. Pro outro lado, pro outro lado. Tira o pé do bíceps. Isso, isso. Joga o peso, Gabriel. Vai, vai. Vai, joga o peso. Joga mais o peso. Bora. Bora, Gabriel, essa é mesmo, essa é mesmo. Isso! Entra! Entra! Entra, Gabriel! Boa, boa, boa! Não perde posição agora! Não perde! Não perde! Fazer grade 4! Fazer grade 4! Não perde, Gabriel, justo, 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 boa, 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 vantagem, isso, vai pras costas, leg drag, costas, ganhou a vantagem, Gabriel, ganhou a vantagem, bora, vai buscando, isso, isso, boa, moça, volta, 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 Gabriel, volta, bora, empurra, aê, abraça, pressão no ombro. Boa! Boa! Ganhou os quatro! Ganhou os quatro! Tranquilo! 3 minutos, Jura! Falta 3! Sem perder posição! Sem perder posição agora! Tranquilo! Tá? Baixinho! Ombro no rosto, peito! Beleza? Justo! Tá? E aí, justinho. Aí, Jura! Mais embaixo. Agora o quadril. 2,5. Bate aí! Isso, Gabriel! Que bom! Isso aí, tá incomodando ele, boa! Falta 2, falta 2! Vai entrando o Ezequiel aí, Ezequiel, vai trabalhando o Ezequiel! É, isso, bem, isso! Bem. Isso aí! Tadinho, vou trabalhar o quadril aí! Sai da perna dele! 1,5, Jura! Anthony Guides e Oliveira. Tereza Kundai de Souza. Lívia de Souza. Trabalha esse quadril aí, bora! Vamos, Magro! Olha a perna dele, vamos trabalhar aí, bora, empurra! Um minuto, Gabriel! Vamos, vamos! Um minuto! Bora, Marco! Vamos, vamos, Magrinho, vamos trabalhar! Um minuto! Movimentação no quadril aí! Boa, Gabriel. Falta 40. Bora, Abril. Vamos girar. Bora. Vamos, vai no vamos, braço. Vamos. Vai no braço. Acredita, Marco. Isso. Isso aí. Se ajeitar. Pode 30 segundos, lado. Gabriel. 30 segundos. Muito bom. Magrinho. Oh.
Antônio do Pato Nascimento, left ball. Vamos lá, Bruno! Antônio do Pato Nascimento, no show, WBO disqualified. Antônio Gai, de novo,